A Mônica Novaes está num bar que fez uma programação especial para receber casais. E a gente vai saber dela aqui no telão, ao vivo, se já tem gente chegando por aí. Boa noite, Mônica. Cadê a Mônica? Olha, aos poucos estão chegando, mas um movimento maior é esperado para um pouquinho mais tarde, né? Vai ter música ao vivo. Vou pedir aqui para o Michael Paranho já dar uma mostradinha na decoração. Eles acabaram fazendo aí, né, mesclaram a decoração das festas juninas, que é um grande forte aqui nesse estabelecimento onde nós estamos, com a decoração romântica para a data, para o dia de hoje. Estão atendendo mediante reserva, mas se o pessoal quiser arriscar, chegar assim sem reserva e tiver lugar, é um risco, né? E como vocês disseram, para os restaurantes, para os bares da capital, é como se a segunda-feira hoje fosse um sábado. A expectativa é de casa lotada, muito movimento com essas promoções, né? Para os casais, para os apaixonados, então, comemorarem esse dia 12 de junho, que caiu numa segunda-feira. Um dia que geralmente é mais morno. Tem casa que até nem abre na segunda-feira, né? Mas essa segunda-feira promete aí só hoje um aumento, um incremento de 10% aí nessa movimentação. E ao longo do mês, né? Já que essa é a terceira data que mais movimenta bares e restaurantes, em função das festas juninas, tem gente que acredita que vai até, assim, 30% de aumento. Eu vou conversar agora com a Elaine, que é a gerente aqui da casa. Elaine, daqui a pouco a casa vai estar lotada, o pessoal já correu atrás das reservas, né? Sim, com certeza. Daqui um pouquinho, casa cheia, movimento bacana no dia de hoje. E o que vocês planejaram e programaram para essa noite romântica? A gente tem show ao vivo. Tem o pacote de reserva, que o casal já reserva a mesa, com entrada, prato principal, sobremesa e bebida. E tem também a mesa normal, cardápio à la carte. As pessoas podem vir, que a gente está funcionando normalmente para atender todo o público. Show, você me disse que começa aí a partir das 8 horas, né? A gente está agora 7 e pouquinho, 7 e 10, 7 e 15. O pessoal ainda está se arrumando para vir para cá. Então, mais tarde é que o movimento vai se aquecer mesmo. Como é uma segunda-feira, as pessoas trabalham, né? Provavelmente o movimento começa ali depois das 9 horas, mas a gente está esperando um movimento muito bom. Em relação ao ano passado, esse incremento, né, de 10%, e é um mês que esquenta mesmo, né, nos bares e restaurantes. Com certeza, é uma data muito importante, né, especial. Muito obrigada aqui para a Elaine, né? Quem ainda, então, não pensou, não se programou, né? Não tentou fazer uma reserva, agora tem que arriscar, viu, Fernanda, viu, Magno? A sair de casa e ver se vai achar mesa em algum lugar.